Rapaziada, beleza? O Shooter soltou a música do Sasuke, cara. Ciclo de Dor. Vamos lá, vamos embora. Mas antes, se inscreva no canal e deixa o like. Vai ter um fitzinho com Shine. Vamos embora. É o Shooter. Como posso me livrar do ódio? Se o ódio faz parte de quem sou e me tornou assim. Como pode olhar nos meus olhos e achar que entende o texto dessa dor que habita em mim? Procurei mais de 1000 motivos durante mais de 1000 noites em pesadelos sobre Quero que eu matar vi. o sexto alguém. Teve que derramar, finalmente alcançar a paz. Juro que eu tentei entender, foi pra me fortalecer, que me mostrou aquela cena. Eu não consigo me esquecer de o que me leva a você, é me vingar e te dizer que tudo que vai volta. Caramba! Que foi? O meu passado Caraca, olha a afinação do cara, meu irmão. Bravo demais. Hoje eu entendi, eu me fortifiquei, escutei o silêncio, não Kakashi Sensei. Preferi continuar sozinho pelo meu caminho, preferi abraçar o obscuro. Eu não preciso provar pra ninguém meu potencial, e essa sua necessidade não te faz melhor que eu. Eu não preciso de amigos, eu não preciso de luz, eu me viro no escuro. Lá ninguém pergunta o que ocorreu. Se você precisa de amigos pra se sentir especial, o seu poder nunca vai ser tão especial quanto o meu. Eu tive que aprender a melhor Caramba. com ódio, buscando poder sem tempo pra chorar. Compare nossos caminhos por serem opostos, mas o caminho é o único que eu pude Oi, feito na chegar. voz. Não somos amigos e não somos próximos. Sempre que eu olhei pros lados, ninguém tava Muito bravo, lá. cara. Tenta incansavelmente contrariar o óbvio. Não vamos e nem viemos do mesmo lugar. Tudo que vai, volta. Aquilo ali, aquela cena era o fim perfeito pra Naruto, cara. Essa acabada ali já era. Na fraqueza se transforma. Vem por um ódio e raiva. Eu nasci bem que eu cometei ódio por ela. Meu sonho de Caraca, música foi- se tornar algo sólido. Morri aquele dia junto com a nossa família. Você continua fraco, ainda te falta ódio. A partir de mim que eu tive que lutar. Queria poupar a vida do meu irmão. Esse foi o fato que eu decidi. Muito bravo, cara. Foi. E pra sempre eu viverei com esse sangue na mão. Morte gera vingança e não acaba. E agora o corozinho na guitarra, meu amigo, ó. Segue sem fim. Se o sentimento morreu, então já não sobrou nada. Tudo que vai volta. Pô, a música é foda. Muito massa. Muito bravo, cara. Ó a guitarra, meu velho, ó. Ainda tem solo, mano. Essa música tá completa. Foda. Ó. Meu amigo. Massa, cara. Puta merda. E aí, pô, o Shiner cantou uma música do Itachi. E aqui ele fez participação como Itachi e a parte dele foi sensacional, cara. Pesada, uma presença do caramba. Pô, o Shooter abriu o caminho assim, vai, toca a bola e faz o gol. Pô, ficou muito massa esse feat dos dois. Essa música ficou
muito boa, cara, muito boa mesmo. Como sempre, o Shooter, pô, cara, sempre acerta num negócio que ninguém faz. Pelo menos não da forma dele, cara. Esse cara, pô, por isso que eu digo, ele me leva pro meu tempo de escola, cara. Ele me leva pro meu tempo de escola. Quando eu tinha uma banda lá na escola, tá? Fazia uns covers lá doido lá. E, cara, pô, eu me lembro e me dá uma sensação tão boa de ouvir a música desse cara, porque, cara, é muito braba, muito boa. E cada vez mais a evolução desse cara é nítida. Essa música aqui ficou perfeita. Ficou braba, cara, ficou braba. Então deixa o like na música do cara, se inscreve no canal dele aí, ó. No canal do Shooter, vai estar aqui na descrição. Vai lá dar moral pra esse cara aí, que esse cara, pô, vai longe. Então, obrigado você por ter assistido. Se inscreva aqui também no meu canal. Deixa aquele like pra fortalecer. Tamo junto, até o próximo vídeo.